E aí? Beleza, baixista? Como que tá desse lado daí? Tudo em paz, tranquilo, de boa? Então é o seguinte, eu quero falar um assunto muito legal com você hoje. Você sabe o que mais atrapalha a vida de uma pessoa? Ou melhor dizendo, sabe o que mais atrapalha a vida de um baixista? Assim como eu, assim como você? Eu sei o que eu tô falando porque eu já passei por isso. Muito. É um negócio que atrapalha muito a vida da gente. Falar logo, né? Então, um negócio que atrapalha muito a minha e a sua vida, sabe o que é? A minha não atrapalha mais porque eu consegui resolver isso. Por isso que eu tô aqui para te ajudar a resolver isso também. Sabe o que é? O vício. Ou melhor dizendo, os vícios, cara. Os vícios que você vai adquirindo conforme você vai tocando aí, talvez sem orientação, sem fazer uma aula, sem ninguém te dar um toque, você vai tocando. Você sabe onde é as notas, aprendeu, vai tocando, mas você vai executando sem técnica, vai tocando de maneira errada. E é uma coisa que eu me preocupei, e é que eu me preocupo, né? Eu vejo acontecendo isso, muitas pessoas nas aulas presenciais tocando desse jeito. E aí, eu vou te mostrar aqui. Talvez você não percebeu o jeito que eu toquei aqui, mas eu vou te mostrar e como é prejudicial, certo? Inclusive, eu aqui, ó, eu tenho um cisto aqui em cima do tendão, ó, tá vendo? E dói pra caramba, cara, né? Tendinite nas duas mãos, certo? Por falta de técnica, certo? Da maneira correta de você executar, certo? Então, eu vou te mostrar aqui como eu toquei essa música aí, um exemplo. E como que deve ser, certo? E você vai ver que é uma diferença enorme, tá bom? Então, qual que é esse vício que eu vejo muito acontecendo? Olha aqui, tá vendo? Eu comecei tocando aqui assim, né? Apoiei o meu polegar no captador. É errado apoiar o dedo aqui? Não, não é errado, não. É até legal você ter um apoio, né? Mas qual é o problema? Quando você precisa descer para as outras cordas, quando você continua com o polegar aqui em cima do captador e você precisa descer as cordas, vou até virar para você enxergar melhor. Olha o que acontece quando eu continuo com a mão aqui no polegar e eu preciso descer para as outras cordas. Olha só. Olha o que aconteceu aqui, né? Olha o que aconteceu aqui, ó. Olha a curva que fez. Entende? Fez uma curva, ó. É automático, não tem como evitar isso. Ó. E algumas pessoas, às vezes, acabam sentindo dor. O que que ela faz? Ergue o braço. Aí faz assim, ó. Né? A curva continua. Não, não tirou a curva. Aqui, ó. A curva continua. Para você alcançar as cordas de baixo. A curva continuou. E aí você arrumou um outro problema. Qual que é? O ombro. Tá forçando o ombro. Imagina você tocando um evento todo assim, no culto inteiro assim, ó. O tempo todo assim.